duas para o Benfica, 4 para o Oliveirense. E agora, falta com 6, ou neste caso, para ser mais correto, até ao contrário, 6 com falta. Harry Coleman entra a todo gás neste segundo período, consegue 2 pontos e ainda... situações, balseiro 3, ficar longo, ressalto ofensivo para Coleman e mais 2 pontos. Coleman é realmente um jogador que ocupa ali bastante espaço. Para a equipa do Benfica. Agora duelo Coleman-Barber. A rodar e muito bem esta... Se essa eficácia se mantiver, enfim, o resultado pode começar a ficar desnivelado e perde algum do interesse. E agora? Mas se isso não acontecer... Vai trabalhado agora pelo ataque da Oliveirense para a conclusão de Harry Coleman. Para entrar,
getting